São pessoas que estariam em locais onde existe o comércio de drogas. É área que em cada 2, 3 quarteirão tem um tráfico de droga. E é um absurdo, porque é um lugar onde moram pessoas de bem e nós estamos acabando com essas trocas de droga. Agora, o que a gente pode perceber é que a maior parte dessas pessoas são bastante jovens. E informações que nós temos que a maior parte deles está envolvido com tráfico de drogas. Quem está sem documento está sendo conduzido para a delegacia, para a averiguação. São pessoas já velhas, conhecidas nosso. Nós estamos aqui na área fazendo um levantamento total de todas as pessoas às quais pode ser atribuído o tráfico de drogas ou pequeno delito. Tem um rapaz que está sendo averiguado e olha só, os policiais já acabaram encontrando com ele. Quer dizer, um flagrante que acaba de acontecer. Maconha, o cheiro que teria esse maconha. Aqui estava, já tinha encontrado o papel que é para fazer o cigarro. Ele está sendo preso, os policiais acabaram percebendo alguma movimentação. O que que houve aqui? O ladrão saiu correndo por aqui, deve ser fugitivo lá do algum detento, saiu correndo por aqui. Porque aqui há vários fugitivos aqui, inclusive fugitivo da detenção. E olha como é íngreme aqui, pra você sair daqui até chegar na rua de baixo lá, vai mais de 10 minutos. E eles são ágeis, vai cair aqui pelo mato, mas já tem uma viatura cercando lá por baixo.